Oi, amigos, tudo bem? Hoje a Prof tá aqui pra gente fazer uma atividade diferente. Tá bom. Vamos lá? Qual é o som dos animais que a Prof vai falar agora? Lá vem ele. Tem orelhas bem grandes. Quem é? O coelho! Pula, coelhinho, pula, coelhinho, pula, coelhinho! E agora? Quem tem uma tromba bem grande é o elefante! Imita o elefante! Um elefante! E quem faz assim? Oh, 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 oh! O cachorro! Imita o cachorro com a prof! Oh, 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 oh! E quem é que faz assim? Miau, miau, miau! O gatinho! Imita o gatinho com a prof! Miau, miau, miau! E a galinha? A galinha magricela, e bota um, e bota dois, e bota três. Como é que faz a galinha? Cococococó! Imita a galinha com a prof. Cococococó! E o pintinho? Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. O pintinho amarelinho. Piu, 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 piu. E o que mais a gente pode imitar? O leão. Como é que faz o leão? O leão. E o macaquinho lá em cima da árvore. Como é que faz o macaquinho em cima da árvore? O macaquinho. E o que mais a gente pode imitar? Um sapo? Será que dá para imitar um sapo? Dá! Web, web, web. O sapo. E a vaquinha lá do sítio do vovô? Como é que faz a vaquinha? Mu! Mu! A vaquinha! Que legal, né? Bem legal essa vaquinha! E tem porquinho? O porquinho! Oink, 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 oink. E como é que é o gambá? O gambá tem um cheiro ruim? Fui! Quem tem chulé? Fui! Quem tem sururui? O gambá! Fui! Beijo, queridos!